Gente, então, primeiro vídeo depois de quase 2 anos, né? E acabei de baixar aqui o Mobizen, nem configurei direito. Para fazer esse procedimento na descrição, vocês vão precisar ter acesso ao root, porque certas coisas específicas do Android, como colocar, retirar, modificar coisas muito internas, é necessário sim utilização disso. É legal? Não é, cara. Eu particularmente preferia fazer sem. Mas não tem como. Então, se você chegou até agora e não quer fazer no seu celular, comprou agora e não quer sair da garantia, não faça. Tá? Depois que você tiver feito o root, você vai ter que ter este aplicativo aqui, ó. Pointer Replic. Ah, o chamado After Root. Você vai entrar aqui dentro dele, já tem aqui algumas configurações já pré-estabelecidas. Tá? Você vai chegar aqui nesse monte de quadradinho, vai clicar em post, não, você não vai ter nada, tá? Vai clicar em browse, vai procurar. O meu é o Moto G3, por isso que as coisas são muito arcaicas, tá? Mas no de vocês não vai ficar assim não. Vocês podem colocar absolutamente qualquer coisa aqui, tá? Como negocinho, né? Você vê que eu tô usando aqui, mas vou colocar outras coisas aqui. Vou colocar o que que eu tenho pra colocar aqui? Deixa eu ver. Seguinte, eu vou colocar outro, mas eu vou fingir que eu vou iniciar o processo como se estivesse colocando só aqui. Tá? Você vai tocar, tem que estar em PNG, fundo transparente. Vai clicar o nome que você colocar, eu vou colocar aqui Fire. Vou clicar em upload. Eu tenho que ter internet, não preciso nem dizer, né? Fazer um upload. Bom, terminou. Não aparece aqui logo de cara. Você vai fechar isso aqui. Vai correr aqui, ó. E vai tocar de novo no pointer réplica. Depois que você tiver feito isso, você vai voltar aqui, onde estão esses quadradinhos, né? Já vai aparecer aqui. Você vai dar um toque nele. Vai clicar aqui em download. E ele vai começar a baixar. Ok. Agora você pode tocar aqui onde nós temos isso aqui, por exemplo, e colocar o seu novo, tá? No meu caso, eu não vou usar esse aqui. Eu vou tocar e vou trocar para outro aqui, ó. Por exemplo, vou usar a Kunai aqui, tá? Se você quiser a Kunai, entre em contato comigo aí que eu posso estar passando para você na descrição. Depois você vai clicar em Apply e eu vou escolher o Majisk. Tá? Ele vai dizer que esse módulo já existe, deseja continuar, eu vou clicar em sim para fazer aqui para vocês. Essa parte não tem como você dar uma briga no seu celular. Mas caso vocês vão fazer a próxima parte, se você tiver pouca bateria, a bateria acabar aí, você estiver fazendo, você um aviso aí a vocês. Então façam com bateria. Essa parte aqui não precisa não. Mas a próxima parte, ó, tá dando aqui um repacking. Você vê que rapidamente está fazendo tudo. Você vai clicar em Open Majisk Manager. Minha versão também é antiga pra cacete. Meu Deus, gente, é que tem um adolescente aqui. Tá full da idade, né? Você vai clicar aqui em módulos, depois vai clicar em instalar a partir do armazenamento. Um de vocês não vai bater assim, tá? Vai entrar assim, ó. Aqui vocês vão clicar em Android. Vão vir em Data. Vamos procurar Afterroot Alusive 2. Vão selecionar Files. E aqui vocês vão selecionar o que foi criado. No caso aí de vocês, Minato Kunai Majisk. Você vai tocar. E aí automaticamente ele vai estar fazendo o processo. Quando clicar aqui em reiniciar, já vai vir com seu ponteiro novo. Só que se eu clicar aqui, eu vou acabar com a gravação. Então eu vou parar de gravar. E é só clicar em reiniciar aqui, tá, galera? Valeu.